Fala família, Thiago Rafael, Nick Lord Zog falando. Lord Zog, meu nick no jogo dos MOBAs. Você está no canal MOBA Mobile BR e hoje o assunto vai ser sobre Corta Cura parte 2. Na parte 1 eu falei o que que era Corta Cura, para que que servia, quais eram os itens Corta Cura, mas faltou eu dar exemplo de quais heróis é bom você usar contra. Eu dei um exemplo só de dois heróis, então hoje vai ser um vídeo mais completo, ok? Então, roda a vinheta! Isso mesmo, galera. Hoje nós vamos continuar falando de Corta Cura. O Breno, do nosso grupo do WhatsApp, o grupo para combinar partidas ranqueadas, ele deu um complemento monstro lá nos comentários do vídeo da parte 1. Eu vou deixar o vídeo da parte 1 aqui na descrição desse vídeo e vou deixar aqui também fixado nos comentários, tá? E lá no grupo do WhatsApp, onde a gente combina ranqueadas de Marvel Super War, o Breno também deu uma boa explanação, né? Então, para você que vai entrar no grupo agora, eu recomendo que você entre. Vou deixar o link do grupo também aqui na descrição do vídeo. É, para você que vai entrar agora, para você achar partidas ranqueadas, para se juntar nessa comunidade, nessa galera do bem, né? É, você não vai ver o comentário dele, porque você está entrando agora, né? E o comentário foi no dia 11 de março, então já tem alguns dias. Então, para deixar eternizado, eu vou trazer o que ele comentou lá no grupo, aqui nesse vídeo também, para ficar gravado e você poder consultar sempre que você tiver dúvida, sempre que você esquecer e quiser relembrar, ok? Então, eu só queria falar mais uma coisinha com vocês. Olha, pessoal, aqui eu estou postando vídeo de Marvel todos os domingos e nas quartas um vídeo de um outro MOBA mobile, tá? Embora nas últimas semanas, né, tenha sido só Marvel, porque a comunidade está sedenta por conhecimento, a gente está trazendo muito conhecimento, teve muita novidade no jogo. Provavelmente quinta-feira agora vai estrear um novo boneco, Soldado Invernal, né? Mas o cronograma ordinário, né, é Marvel todos os domingos e na quarta um MOBA diferente. Mas nós estamos aí de umas 3 semanas já com posts extraordinários. Mas é muito importante que você se inscreva para você ficar por dentro desse universo que eu tô trazendo para vocês. E eu vou trazer muita coisa, viu? Muita coisa bacana que vai agregar em você. Então não se esquece de se inscrever e ativar o sininho e também deixar o seu likezão, ok? Dito isto, vamos falar aqui para vocês a respeito um pouco mais do Corta Cura. Eu vou ler aqui o que o Breno escreveu no comentário do primeiro vídeo. Muito bom o vídeo. Só gostaria de tu ter citado mais os heróis que curam. Ver uma Mantis, o Cloak and Dagger, né? Manto e Adaga, a Hela, a Anciã, o Aidan Warlock. É de lei fazer o corta-cura. Porque Mantis e Adaga, elas curam, né? E curam demais no late game. A Hela tem uma skill que cura. A Anciã também. E o Adam também recupera. Então, contra esses heróis, a gente faz um corta-cura. Deixa eu botar aqui para vocês na tela quais são os heróis, ok? Vamos lá. Tá gravando aqui no celular. Olha lá. Os suportes, a Mantis, essa maravilhosa aqui, tá? A Cloak and Dagger, aqui. E aí a gente tem a Hela, maravilhosa deusa. Ela. Achei. Temos a Hela. Aidan Warlock. Vira de frente, Magão. Olha lá. Aidan Warlock. Então, contra esses caras são de lei. Outros heróis que é bom fazer corta-cura.
O Namor, cadê o tanque? Ele tá na parte de tanque. Namor, né? Namor. O executor. Ele tá na parte de fighter. Esse bichão brabo aqui. Esse cara é brabo, hein? Esqueci dele no vídeo anterior e eu tenho trauma desse cara. Esse cara é brabo. A magia. Essa médica aqui, tá? Falcão. Falcãozinho que foi o último a ter estreado aí, ó. E o Motoca. Motoqueiro Fantasma, que foi o penúltimo a ser lançado. Então, contra esses caras, é bom fazer também. O Executor tem uma magia que, de vampirismo, que suga energia, ao estilo do Darius, do... Esqueci o nome do jogo. Do League of Legends, né? Ou do Wild Rift. E caso você esteja no top contra um herói AD, você faz apenas o Fenrir's Fang, que é o dente de Fenrir, que reduz a cura do inimigo, pelo menos no early game. E se necessário, faz o resto da espada depois. Então vamos aqui no Gear, para vocês verem qual que é o dente de Fenrir. Vamos procurar aqui. É esse bichinho aqui, ó. Dente de Fenrir. Ele custa 525 e já reduz a cura. Então já dá uma brochada nos caras, né? Ou seja, você viu, você tá no top e vai enfrentar um Namor, vai enfrentar um Executor, uma Magi, Falcão, uma Motoca. Você já joga o Fenrir Fang, que aí já vai dar uma counterada no cara. E aí, mais pro late, mid late game, você vê se é necessário. Aí você termina de fechar. Ele é um pré-requisito para a espada de Handle que a gente falou no vídeo passado, né? E sobre o baú ancestral dos invernos, ele não tem nenhum preparatório antes. Ele é ripa na chulipa, pimba na gorduchinha. Ele já vai direto. É basicamente você fazendo dente de Fenrir, então tu vai dar uma counterada já no early game. Porque às vezes dá uma quebrada na build você fazer a espada de Heimdall como primeiro item, ou como segundo, né? Eu gosto de fazer lá pelo terceiro ou quarto. Mas de repente você já tem um Fenrir's Fang, de primeira, já dá aquela tancada, já dá aquela counterada no cara, né? E aí o Breno ele contribuiu também no grupo do WhatsApp. Vou botar aqui na tela para vocês. Olha lá. Outra coisa que eu acho bem importante, quem fez o corta-cura são os que estão mais próximos. Aí ele dá um exemplo. Tem uma adaga ou mantis no bot, então o ADC e o suporte e o mid, que geralmente o mid desce, né? Preferencialmente o suporte, mas não é regra. Fazem o corta-cura. Então os três fazem o corta-cura. Aí já vai dar uma tancada ali, uma counterada na adaga e na mantis. Tem uma anciã ou Eida no top, preferencialmente o top e o mid fazem quarta cura. Que aí o mid também, a ideia dele é gankar a bot lane e gankar a top lane, então eles já fazem o quarta cura para já counterar esses caras. Tem alguém que se cura na jungle? A anciã é mais jungle ultimamente, o Blade cura também. O suporte e o mid fazem o corta-cura, porque geralmente o jungle ele vai gankar mais o mid e o jungle vai gankar mais o bot. Então, aí ele dá um outro exemplo que é bem legal. Enfim, sempre é bom o mid fazer, porque não adianta ter uma adaga no bot e só o top fazer corta-cura, sendo que vão demorar muitos minutos para eles se verem. Ou seja, o top fez o corta-cura e tem uma adaga no bot, o top só vai lutar contra a adaga no mid e no late game. Então o corta-cura dele não tá counterando ela, porque você tem que dar um ataque básico para restringir o corte de cura, né? Geralmente o ataque básico, uma habilidade, depende do item. E
E aí, por isso que é esse esquema que o Breno passou é muito mais completo, você vai counterar muito melhor. E aí aqui a gente já deixa esses heróis em voga aqui, que você vai ter mais opções. Aí vocês já vão saber, contra esses heróis é bom fazer. Então fica muito mais completo. Por isso teve essa necessidade de eu lançar aqui a parte 2 do Corta-Cura, né? Tava meio cameta, tava meio malemar. Agora tá mais completinho as informações. Ok? Então, por isso é importante o grupo do WhatsApp para que você tenha acesso a esses bate-papos, a esses conteúdos, né? Onde a galera discute build, troca informações, é muito legal. Eu vou trazer muita informação aqui para os vídeos, para ficar gravado, para quem perdeu os papos, tá? Então, vocês vão ter uma fonte de conhecimento aqui também no canal. Ok? Então, basicamente é isso, pessoal. Trouxe os heróis, trouxe o dente de Fenrir, que é o Fenrir's Fang, o item mais básico. E trouxe aqui quem que é legal fazer corta-cura, dependendo dos inimigos que estão do outro lado, né? Mais uma vez, eu peço, se você gostou desse vídeo, desse conteúdo, deixa o seu likezão, que ajuda demais o canal. Deixa aí seus comentários se você tiver mais alguma informação adicional. Se inscreve para você receber mais, para você ficar por dentro desse universo, de todos esses conteúdos que a gente está trazendo para você aí de graça, que além de ajudar o canal, vai ajudar você também. E compartilha esse vídeo, pega o link desse vídeo, manda para seus amigos do WhatsApp, manda, publica no seu Facebook, que ajuda demais a gente espalhar esse conteúdo, divulgar o canal e fazer a comunidade de Marvel Super War e de MOBA Mobile crescer. Então, sem mais, eu deixo aqui meu agradecimento de coração. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua paciência, por ser essa pessoa maravilhosa. Forte abraço e até a próxima!